O sol poente de Lisboa derramava-se como vinho tinto sobre as calçadas de pedra da Alfama, tingindo as fachadas de azulejos com um brilho avermelhado que parecia sussurrar segredos antigos. Beatriz Oliveira, aos 35 anos, CEO da prestigiada Vinhas do Tejo, uma empresa familiar de vinhos que se estendia como as vinhas do Douro até aos mercados de luxo de Paris, parou abruptamente no meio da rua estreita. Seus saltos altos ecoaram como um fado interrompido e ela sentiu o coração martelar contra o peito como o repicar dos sinos da Sé de Lisboa em dia de festa. Ali, encostada à parede de uma tasca onde o cheiro de bacalhau assado se misturava ao aroma salgado do Tejo, estava Ana Moreira, a mulher que, por 3 anos, Beatriz havia amado em silêncio como quem guarda um fado proibido na alma. Beatriz? O que fazes aqui, no meu bairro? A voz de Ana era um sussurro rouco, como as notas de uma guitarra portuguesa desafinada pelo vento atlântico. Seus olhos castanhos, profundos como os poços de Sintra, fixaram-se nos de Beatriz com uma mistura de surpresa e algo mais, uma faísca que Beatriz conhecia bem, mas que sempre extinguira antes que ardesse. Beatriz engoliu em seco o copo de vinho que trazia na mão, tremendo ligeiramente. Ela viera à Alfama para um encontro de negócios disfarçado, uma desculpa para rondar os palcos onde Ana cantava fado nos fins de semana, longe dos holofotes da alta sociedade lisboeta. Mas agora, o destino, esse Deus caprichoso das lendas portuguesas, jogara-as uma na frente da outra sem piedade. Eu vim buscar inspiração, mentiu Beatriz, forçando um sorriso que não chegava aos olhos. Para a nova linha de vinhos. O fado inspira, não inspira? As tuas canções, quer dizer. Ana riu, um som baixo e melancólico que ecoou nas ruelas como o lamento de uma saudade. Ela era assim, uma artista de 28 anos, com a pele morena beijada pelo sol do Algarve onde crescera e uma voz que podia partir o coração de um estranho no instantâneo. Filha de pescadores, Ana fugira para Lisboa sonhando com os palcos do Adega Machado, mas a vida tecera-lhe um caminho de noites solitárias e amores fugidios. Vestia um vestido negro simples, bordado com motivos de rendas madeirenses que sua avó lhe dera, e o cabelo preto caía em ondas selvagens sobre os ombros. Inspiração? Tu, a rainha dos salões do Chiado, precisas de fado para vender vinho? Beatriz, és mais poeta do que empresária. O ar entre elas crepitava como o fogo de uma lareira em noite de inverno no Alentejo. Beatriz sentiu o calor subir ao rosto, não pelo vinho, mas pela proximidade de Ana, pelo perfume leve de jasmim que ela usava, misturado ao sal do mar que nunca a deixava. Por 3 anos, desde que Ana entrara na Vinhas do Tejo como designer gráfica freelance, Beatriz cultivara esse amor em segredo. Nas reuniões de conselho, onde discutiam rótulos inspirados em azulejos de Mafra, Beatriz roubava olhares para os dedos ágeis de Ana sobre o tablet. Nas festas de lançamento no Bairro Alto, via-a dançar ao som de morna cabo-verdiana, o corpo movendo-se com uma graça que fazia Beatriz esquecer os números frios dos balanços. Mas Beatriz era a CEO poderosa, a herdeira de uma linhagem de vinicultores que remontava a D. Afonso Henriques. Mulheres como ela não se permitiam fraquezas, especialmente não um amor que desafiava as convenções da sociedade lisboeta conservadora, onde o fado ainda cantava de amores heterodoxos com voz trêmula. Queres entrar? O dono da tasca é meu padrinho. Tem um vinho do Dão que te faria curar. Ana estendeu a mão e Beatriz, contra todo o juízo, aceitou. A tasca era um relicário de memórias, paredes forradas de fotos amareladas de fadistas dos anos 50, uma guitarra pendurada como um crucifixo e o som distante de um bandolim tocando estranha forma de vida. Sentaram-se a uma mesa de madeira gasta e Ana pediu 2 taças de alentejano encorpado.
Enquanto bebiam, a conversa fluiu como o Tejo em maré alta, de política, com as eleições que agitavam o país e as promessas vazias de prosperidade, à cultura, com Ana defendendo o fado como alma portuguesa contra o esquecimento da globalização, e à vida pessoal, onde Beatriz, pela primeira vez, deixou escapar uma fresta de vulnerabilidade. Às vezes, sinto-me como essas vinhas antigas no Douro, raízes profundas, mas isolada no topo da encosta, sozinha com o vento. Beatriz disse isso olhando para o copo, mas era para Ana que falava. Seus olhos encontraram-se, e por um instante, o mundo parou. Ana inclinou-se, os lábios entreabertos como se fosse confessar um segredo, mas o sino da porta tilintou. Entrou Miguel, o ex-namorado de Ana, um músico de rua com barba desgrenhada e olhos injetados de vinho barato. Ele era o tipo de homem que Lisboa vomitava nas suas ruas, charmoso no início, mas azedo como vinagre no fim. Ana, pensei que estavas a ensaiar. Quem é esta senhora chique? Miguel sentou-se sem convite, o tom possessivo como um laço apertado. Beatriz sentiu uma pontada de ciúme, afiada como as unhas de uma gata de alfama. Ana corou, afastando-se ligeiramente. Miguel, esta é Beatriz Oliveira, da Vinhas do Tejo. Beatriz, o Miguel é um amigo antigo. A noite prosseguiu tensa, com Miguel monopolizando a conversa com anedotas de noites loucas no Lux, enquanto Beatriz sorria por fora e fervia por dentro. Quando finalmente se despediram, Ana acompanhou Beatriz até à esquina, onde o elétrico 28 rangia ao longe. Obrigada pela companhia. Foi inesperado. Ana tocou o braço de Beatriz, um gesto leve que incendiou a pele dela. Vem ao meu espetáculo amanhã? No Senhor Vinho. Canto para ti. Beatriz assentiu, o coração aos saltos. Mas ao virar a esquina, ouviu a voz de Miguel atrás. Quem era aquela? Uma cliente rica para te patrocinar? E a resposta de Ana, baixa mas clara, mais do que isso, talvez. Mas não te metas, Miguel. Beatriz acelerou o passo, o eco das palavras martelando na mente. Pela primeira vez, o crush escondido ameaçava explodir e, com ele, todo o seu mundo controlado. Nos dias seguintes, Beatriz mergulhou no trabalho com fúria. A Vinhas do Tejo preparava o lançamento da coleção Saudade, vinhos envelhecidos em barricas de carvalho português, inspirados nas emoções do fado. As reuniões no escritório envidraçado com vista para o Tejo eram um bálsamo. Ela ditava ordens com a precisão de um maestro, ignorando os olhares curiosos da equipa. Sua secretária, a eficiente Maria, notara a distração. Doutor Oliveira, está tudo bem? Parece que o vinho azedou na barriga. Está tudo perfeito, Maria. Foque-se nos rótulos. Mas nada estava perfeito. Naquela noite, no Senhor Vinho, Beatriz sentou-se na penumbra da casa de fados, o ar carregado de fumo de charutos e perfume de lavanda. Ana subiu ao palco, a viola de fado nas mãos de um tocador idoso, e começou com a imoraria. Sua voz era um rio de melancolia, narrando amores perdidos nas ruelas de Lisboa, e Beatriz sentiu cada nota como uma flecha no peito. Cantava para ela, ou era ilusão? Quando terminou, aplausos ribombaram como trovões no rocio e Ana desceu diretamente para a mesa de Beatriz. Chegaste. Senta-te mais perto. Ana puxou uma cadeira, os joelhos roçando os de Beatriz sob a mesa. Conversaram até altas horas, o vinho fluindo como confidências. Ana falou da infância no Algarve, colhendo figos sob o sol escaldante e sonhando com Lisboa como uma miragem. Beatriz, pela primeira vez, abriu-se sobre a pressão da família, o pai, viúvo e rígido como as muralhas de Óbidos, que esperava dela não só sucesso, mas um casamento apropriado com um herdeiro de outra casa vinícola. Eu construí isto tudo para provar que sou mais do que uma oliveira.
Mas às vezes, pergunto-me se vale a pena o preço. Ana cobriu a mão de Beatriz com a sua, um toque elétrico. O fado ensina que a saudade é o preço do amor verdadeiro. E tu, Beatriz, mereces mais do que vinhas secas. Os olhos delas prenderam-se e Beatriz inclinou-se, os lábios quase tocando os de Ana, mas o tocador de viola pigarreou e o momento evaporou como névoa matinal. Ao sair, Beatriz sentiu o peso da noite. No carro, com o motorista a levar-na de volta ao apartamento no Príncipe Real, ela ligou para a mãe, falecida há 10 anos, imaginando o que diria. Mãe, eu amo uma mulher. E ela canta fado como se o mundo acabasse amanhã. Lágrimas escorreram, salgadas como o Atlântico. O crush não era mais escondido na sua mente, ele pulsava, vivo, exigindo liberdade. Mas o destino português, é traidor como as ondas de Nazaré. Na manhã seguinte, um e-mail de Miguel chegou à caixa de Beatriz, anónimo, mas ela reconheceu o tom. Cuidado com a Ana. Ela usa o charme para subir na vida. Eu sei do que falo, ex-namorado. Anexado, uma foto antiga de Ana com outra mulher abraçadas num bar do bairro Alto. Beatriz sentiu o mundo ruir. Era ciúme? Ou verdade? O mal-entendido plantara a semente da dúvida e o drama, como um fado mal resolvido, começava a tecer sua teia. As semanas que se seguiram foram um turbilhão de emoções contidas, como o vendaval que varre as falésias da costa da Caparica em dia de tormenta. Beatriz mergulhou no trabalho com uma ferocidade que impressionou até o Conselho de Administração. A coleção Saudade foi lançada com pompa no Museu do Vinho do Porto, um evento que reuniu a elite lisboeta, políticos de fato cinzento, artistas com lenços de seda e herdeiros de fortunas antigas. Beatriz discursou com voz firme, evocando as raízes portuguesas dos vinhos, as uvas colhidas à mão nas encostas íngremes do Douro, o sol que as beijava como um amante fugidio, o envelhecimento lento como a paciência de um povo marcado pela história de descobrimentos e saudades. Estes vinhos não são meras bebidas, são histórias líquidas, ecos de quem partiu e de quem ficou. Aplausos ecoaram, taças tilintaram e Ana estava lá, convidada como designer dos rótulos. Vestia um fato pantalona negro, elegante mas com um lenço de azulejos ao pescoço, um toque de rebeldia fadista. Seus olhos encontraram os de Beatriz do outro lado da sala e por um segundo, o salão opulento dissolveu-se em nada. Mas Beatriz desviou o olhar, a foto de Miguel queimando na memória como um ferro em brasa. Ela é como todas as outras, sussurrava a voz da dúvida, alimentada pelo conservadorismo que sua família lhe incutira. Usa o amor para escalar. Após o discurso, Ana aproximou-se, taça na mão. Parabéns, Beatriz. Os rótulos ficaram perfeitos, inspirei-me nos azulejos do convento do Carmo, partidos mas belos. Seu sorriso era genuíno, mas Beatriz ergueu uma barreira invisível. Obrigada, Ana. O teu trabalho é sempre impecável. O tom era profissional, frio como o granito de Sintra. Ana franziu a testa, sentindo o gelo. O que se passa? Desde aquela noite na tasca, pareces distante. Fiz algo errado? Beatriz hesitou, o coração dividido como Portugal entre o mar e a terra. Não é nada. Apenas o trabalho. Mas Ana não era de recuar, era filha do mar, teimosa como as ondas. Mentira. Eu vejo nos teus olhos, Beatriz. Há uma saudade aí que não é do fado. Inclinou-se mais perto, o perfume de jasmim invadindo o espaço. Diz-me. Somos amigas, não somos? Amigas. A palavra cortou Beatriz como uma navalha.
Ela queria gritar quer mais, que sonhava com Ana todas as noites, com beijos trocados sob as estrelas de Óbidos, com mãos entrelaçadas encaminhadas pelo Gerês. Mas a foto, o e-mail, o medo de ser traída como sua mãe fora pelo pai infiel, tudo isso a paralisava. Talvez devêssemos manter as coisas profissionais, Ana. A Vinhas do Tejo precisa de foco. Ana recuou como se tivesse sido esbofeteada, os olhos marejados. Profissional? É isso que sou para ti? Uma freelancer conveniente? Virou-se e saiu, o vestido ondulando como uma bandeira ao vento. Beatriz ficou ali, sozinha no meio da multidão, o champanhe azedando na boca. Naquela noite, no seu apartamento no Chiado, com vista para a Praça Luís de Camões, ela abriu uma garrafa de Porto Tawny e deixou as lágrimas virem. Ligou o rádio e Amália Rodrigues cantava gaivota e quando a solidão de uma alma à deriva. Porquê, Beatriz? Porquê fugir do que o coração pede? Enquanto isso, Ana voltava a Alfama a pé, as ruas íngremes como as suas emoções. Parou num miradouro, olhando o Tejo prateado sob a lua. Pensava em Beatriz, na mulher forte que vira rachar na tasca, na vulnerabilidade que atraía como o canto das sereias nas lendas dos descobrimentos. Ana amava homens e mulheres, sem rótulos, mas com Beatriz era diferente. Era um fogo lento, uma paixão que se construíra em olhares roubados e conversas tardias. Ela tem medo, murmurou para o rio. Medo de si mesma. Miguel esperava-a na tasca do padrinho, o rosto marcado pela ressaca. Vi-te no evento. Aquela Beatriz é um tubarão. Cuidado, Ana. Mulheres como ela comem artistas como tu ao pequeno almoço. Ana ignorou, mas as sementes da dúvida plantadas por Miguel, ciúme disfarçado de preocupação, começavam a germinar. Ele era o passado, mas um passado pegajoso como alcatrão. Dias viraram semanas, e o silêncio entre elas era ensurdecedor como o silêncio após um fado. Beatriz contratou uma nova designer, uma jovem de Coimbra chamada Sofia, eficiente mas sem a alma de Ana. Nas reuniões, Sofia propunha rótulos modernos, digitais, mas Beatriz ansiava pelo toque artesanal de Ana, pelos desenhos que evocavam as curvas das colinas alentejanas. Uma noite, exausta após uma viagem a Évora para negociações com produtores de cortiça, Beatriz cedeu e ligou para Ana. O telefone tocou 7 vezes antes de ser atendido. Ana? Sou eu. A voz saiu trêmula, como folhas ao vento outonal. Pausa longa. Beatriz. O que queres? Mais um contrato profissional? Não. Quero explicar. Podemos encontrar-nos? No mirador da Senhora do Cabo, amanhã ao amanhecer? Ana hesitou, o coração acelerado. Amanhecer? Tu, a CEO, acordada antes do sol? Está bem. Mas sem mentiras, Beatriz. O fado não perdoa falsidades. O amanhecer em Lisboa é um milagre. O sol nasce devagar sobre o Tejo, pintando o céu de rosas e ouros, enquanto os primeiros elétricos acordam as ruas. Beatriz chegou cedo, vestida casualmente num casaco de lã e botas baixas, uma raridade para ela, que preferia o armário de alta costura. Ana já estava lá, com um cachecol vermelho e uma viola nas costas, como uma fadista errante. Sentaram-se num banco de pedra, o mar ao fundo rugindo suavemente. Começa tu, disse Ana, os olhos fixos no horizonte. Beatriz respirou fundo, o ar salgado enchendo os pulmões. Recebi um e-mail. Anónimo. Com uma foto tua. Com outra mulher. Disse que usavas o charme para subir. Foi ridículo, eu sei, mas... O medo apoderou-se de mim.
Cresci num mundo onde o amor é transação, Ana. Meu pai casou-me com um negócio antes de qualquer homem ou mulher. Ana virou-se, o rosto suavizando. Aquela foto. Era a minha prima do Algarve. Viemos a Lisboa juntas há anos. Miguel enviou isso. Ele é um idiota ciumento, Beatriz. Mas tu acreditaste porque queres acreditar que não mereces ser amada assim, sem condições. As palavras acertaram em cheio. Beatriz baixou a cabeça, lágrimas caindo como chuva fina. Eu amo-te, Ana. Desde o primeiro rótulo que desenhaste, com aquelas videiras entrelaçadas como braços num abraço. Mas tenho medo de perder tudo, a empresa, a família, mim mesma. Ana pegou na mão dela, entrelaçando os dedos. O amor não é perda, Beatriz. É como o fado, dói, mas liberta. Eu também te amo. Nas tuas reuniões, via-te como uma rainha, mas queria ser a coroa que te apoia, não a que te pesa. Elas beijaram-se ali, sob o sol nascente, um beijo suave como pétalas de romã, cheio de promessas. O mundo acordava à volta delas, padeiros abrindo portas com o cheiro de pastéis de nata, gaivotas gritando como coros de fado, mas para Beatriz e Ana era o início de algo eterno. Porém, o drama não se resolve com um beijo. De volta à cidade, Beatriz convidou Ana para jantar no seu apartamento, cozinhando bacalhau à brás como aprendera com a avó minhota. Riram de histórias, Ana de como fugira de um namorado possessivo lançando-lhe conchas na Praia da Rocha, Beatriz de como, criança, roubara uvas no Douro e fora castigada com uma semana sem doces. Mas o telefone tocou, era o pai de Beatriz, chamando-a para uma reunião urgente na quinta familiar. Filha, ouvi rumores. Sobre ti e uma artista. Isso afeta a imagem da família. Pensa no casamento com o filho dos Cortes, ele gera adega no Alentejo. Beatriz desligou, o rosto pálido. Ele sabe. Como? Ana abraçou-a, não importa como. Importa o que fazes. Aquele foi o primeiro conflito, a família, com suas tradições rígidas como as muralhas de Almeida, contra o amor novo e frágil. Beatriz passou a noite em claro, ponderando. Mas o amor, como o vinho, amadurece com o tempo, e ela escolheu Ana. O outono em Lisboa veste a cidade de mantos dourados, com folhas de castanheiro das Índias a dançar nas praças como confetes de uma romaria esquecida. Beatriz e Ana, agora unidas num segredo doce, exploravam a cidade como amantes em lua de mel tardia. Passeios pelo Jardim da Estrela, onde as estátuas de mármore pareciam invejar o toque das suas mãos, tardes no Lisboa Factory, entre grafites e livrarias antigas, onde Ana desenhava esboços de rótulos inspirados em street art, noites no bairro Alto, não nas discotecas frenéticas, mas em tascas escondidas onde o vinho verde fluía e o fado se cantava em voz baixa. Tu mudaste-me, Ana, confessou Beatriz uma noite, deitada no sofá do apartamento, com Ana a dedilhar uma melodia na viola. Antes, via Lisboa como um tabuleiro de xadrez, movimentos calculados, vitórias frias. Agora é um fado vivo, cheio de curvas e surpresas. Ana sorriu, beijando a testa dela. E tu, a poderosa CEO, agora cantas comigo nas cozinhas? Ontem ouvi-te ensaiar polvo que lavas no rio. Tinhas graça, mas desafinavas como um gato escaldado. Riram, o som enchendo o espaço como luz solar. Mas sob a superfície, as correntes agitavam-se. O pai de Beatriz, Dom Afonso Oliveira, não era homem de recuar. Aos 68 anos, com o rosto sulcado como as vinhas centenárias que herdara, ele convocou uma reunião na quinta em Santarém, coração do Ribatejo. Beatriz foi sozinha, deixando Ana com um beijo de despedida. Seja forte, amor. O Tejo corre, e nós também.
A quinta era um palácio de memórias, adegas abobadadas onde o vinho envelhecia em silêncio, cavalos lusitanos pastando nos campos e a casa senhorial com tapeçarias de tapeçaria de arraiolos contando histórias de mouros e cristãos. Dom Afonso esperava na sala de jantar uma garrafa de colheita de 1963 aberta. Senta-te, filha. Vamos falar como nós velhos tempos. Os velhos tempos eram lições duras. Beatriz, órfã de mãe cedo, aprender a gerir a dor como um balanço financeiro, cortando perdas, investindo no futuro. Ouvi de fontes fidedignas sobre essa ligação. Ana Moreira, a fadista. Isso é um escândalo, Beatriz. Os cortes cancelaram a aliança. Dizem que és instável, que preferes caprichos à tradição. Beatriz sentiu a raiva subir como um mosto a ferver. Caprichos? Pai é amor. Verdadeiro, como que a mãe te deu, ou fingiste não ver quando ela sofria sozinha? Dom Afonso empalideceu, o copo tremendo. Não invoques tua mãe. Ela aceitou o seu papel, tu deves o teu. A discussão escalou, vozes e quando nas paredes de pedra como trovões no Tejo. Beatriz defendeu-se com a ferocidade de uma leoa, falou da solidão da CEO, das noites em hotéis frios em Bordeaux, do vazio que Ana preenchera com riso e canções. Eu construí isto tudo para ti, pai. Mas não sacrificarei o meu coração. Saiu da quinta ao pôr do sol, o carro devorando a autoestrada A1 de volta a Lisboa. Ligou para Ana a meio do caminho, a voz embargada. Ele quer cortar laços. Diz que me deserdará se não acabar contigo. Ana, do outro lado, cantou baixinho. Não temas, Beatriz. O fado canta de amores impossíveis, mas alguns vencem. Vem para casa. Casa. A palavra era nova, doce como um medronho. Ao chegar, Ana esperava com um jantar simples, sardinha assada, salada de tomate com órgãos do quintal e vinho da bairrada. Comeram à luz de velas e Ana contou histórias do Algarve para acalmar, de como, criança, viajava de barco com o pai, pescando atum sob o céu estrelado, sonhando com uma vida além das redes. O mar ensina humildade, Beatriz. Ele leva e traz, mas quem ama fundo, fica. Naquela noite, adormeceram entrelaçadas, os corpos um refúgio contra o mundo. Mas o mundo não dorme. No dia seguinte, no escritório, Maria entregou um envelope lacrado. Era de Miguel, ele infiltrara-se como estagiário na Vinhas do Tejo, usando contactos de Ana para se aproximar. Dentro, cartas falsas, supostas mensagens de Ana a outras mulheres, prometendo favores em troca de contratos. Vi a verdade, Beatriz. Ela brinca contigo. O ciúme, esse veneno antigo como as serpentes das lendas lusas, envenenou Beatriz novamente. Confrontou Ana por telefone. És tu? Usas-me como degrau? Ana, chocada, negou. Miguel. Ele é o traidor. Eu acabei com ele há meses por isso, ciúme doentio. Mas Beatriz, ferida pelo pai e agora por isso, explodiu. Mentiras. Acaba, Ana. Não aguento mais. O silêncio que se seguiu foi o mais doloroso, um vazio como depois de um terremoto em Lisboa. Ana chorou sozinha na Alfama, compondo um fado novo, Amor traído no Tejo, versos de dor e traição. Beatriz, no seu gabinete, quebrou um copo contra a parede, o vinho vermelho manchando o tapete como sangue. O mal-entendido crescia, alimentado por Miguel, que sussurrava mentiras ao ouvido de Dom Afonso através de um contacto comum. O pai, vendo a oportunidade, pressionou. Vê? Instável. Volta ao bom senso, filha. Beatriz afundou-se em trabalho, cancelando jantares, ignorando chamadas.
Mas a saudade, essa companheira fiel dos portugueses, roía-a por dentro. Numa noite de insônia, vagueou pelo Rocio, onde os semáforos de José Saramago piscavam como olhos acusadores. Sentou-se num banco, olhando os transeuntes, casais de mãos dadas, velhos jogando dominós, e percebeu o vazio. Eu traí o meu próprio coração, murmurou. Enquanto isso, Ana, ferida mas resiliente, subiu ao palco do Senhor Vinho. Cantou com voz partida. Ó gente, ouvi o meu fado de amor que se perdeu no mar, Beatriz, rainha sem coroa, o teu silêncio é o meu azar. A plateia chorou, sentindo a dor crua, mas no fundo da sala, uma sombra, Sofia, a nova designer, que ouvira rumores e, por ambição, alimentara as cartas falsas com Miguel. O drama atingia o ápice, traição não só de ex-amantes, mas de colegas invejosos. Beatriz, lendo uma notícia no público sobre o escândalo na Vinhas do Tejo, percebeu que o mundo conspirava. Mas o amor, como o fado, clama por redenção. O inverno chegou a Lisboa com um manto de neblina, como o véu de uma noiva saudosa nas procissões de Fátima. As luzes de Natal piscavam no chiado, mas para Beatriz eram apenas ecos frios de festas vazias. A empresa prosperava, a saudade vendia-se como pão quente nas caves de Paris, mas o preço era alto, noites solitárias no apartamento, onde o eco das risadas de Ana ainda pairava como fantasma. Beatriz evitava a Alfama, mas o destino, traquinas como o Zé Povinho das caricaturas, conspirava reencontros. Numa tarde chuvosa, Beatriz dirigiu até ao mercado da Ribeira, o Time Out Market, para uma reunião casual com distribuidores. O ar cheirava pastéis de bacalhau e ginginha, e lá, entre as bancas de queijos da Serra da Estrela, viu Ana. Ela provava um vinho alentejano, rindo com um grupo de amigos fadistas, o cabelo preso num coque despojado, um casaco de lã vermelha com papoilas do Alentejo. Beatriz parou, o coração apertado como um novelo de linha. Ana virou-se, os olhos encontrando os dela através da multidão. O riso morreu, substituído por uma dor muda. Beatriz. Um sussurro, quase perdido no burburinho. Eu? Vim comprar queijo para Natal. Ósnia. Beatriz gesticulou inutilmente, sentindo-se tola, assobiou reduzida a uma mulher comum sob a chuva. Ana assentiu, os amigos afastando-se discretamente. Eu também. Sozinha. Os meus cantam fado natalino no Senhor Vinho esta noite. Se quiseres vir. A convite era uma ponte frágil sobre o abismo. Beatriz hesitou, mas o cheiro de Ana, jasmim misturado a vinho, puxou-a eu vou. A noite no Senhor Vinho era mágica, guirlandas de azevinho nas paredes, velas tremulando como estrelas caídas, e o fado de Natal misturando noite de tréguas com alegrias pagãs. Ana cantou com paixão renovada, os versos falando de amores redimidos sob o menino Jesus. Beatriz, na penumbra, sentiu as lágrimas quentes. Quando Ana desceu, sentou-se ao lado dela, o joelho tocando dela, um contacto elétrico. Por que vieste? Ana perguntou, voz baixa. Porque a saudade dói mais que o orgulho. E porque? As cartas eram falsas. Sofia confessou, ela e Miguel, inveja pura. Perdoa-me, Ana. Traí-te com dúvida. Ana cobriu a mão dela, os olhos brilhando. E eu traí-te com silêncio. Pensei que eras tu a escolher o mundo deles. Mas o fado ensina, o erro é humano, o perdão divino. Conversaram até o clube fechar, reconstruindo pontes. Ana falou da dor, noites compondo chorando, amigos a consolando com histórias de amores fadados. Beatriz confessou o confronto com o pai, como, numa carta, lhe dissera, eu escolho o amor, pai. Se o negócio cair, reerguer-lo-ei sozinha.
Dom Afonso, surpreendentemente, respondera com uma trégua: venha à quinta no Natal. Traz a tua companheira. Mas lembra-te, o vinho precisa de raízes fortes. O Natal na quinta foi um teste de fogo. Beatriz e Ana chegaram de mãos dadas, o carro cheio de presentes, um colar de filigrana de Viana do Castelo para o pai, desenhos de rótulos natalinos de Ana. Dom Afonso recebeu-as na porta, o rosto rígido mas os olhos suavizados pelo vinho do almoço. Bem-vindas. O bacalhau espera. A mesa era um banquete português, rabanadas douradas, filhós de abóbora, peru assado com castanhas e vinhos de todas as regiões, verde minhoto para brindar, porto para brindar à família. A conversa fluiu tensa no início, Dom Afonso questionando Ana sobre o fado, arte instável, não, ela respondendo com graça, como o vinho, senhor, instável no copo, eterno na memória. Beatriz média, o coração aos saltos. Mas à noite, junto à lareira, com o crepitar de lenha como banda sonora, Dom Afonso abriu-se. Perdi tua mãe para o silêncio, Beatriz. Não a ouvi. Não percas a tua voz por mim. Abraçou Ana, um gesto seco mas sincero. Canta para nós. Ana pegou na viola e cantou Menino Jesus dos Pastores, voz enchendo a sala de luz. Lágrimas escorreram pelo rosto de Dom Afonso, saudade curada, talvez. De volta a Lisboa, o amor delas florescera, mas o drama espreitava. Miguel, furioso com a reconciliação, vazou rumores à imprensa, escândalo na Vinhas, CEO em caso com fadista leva traições internas. O público publicou e o telefone de Beatriz tocou sem parar, investidores nervosos, a junta conservadora do bairro a murmurar. É guerra, disse Beatriz a Ana, abraçando-a na cama. Mas lutamos juntas. Ana assentiu, beijando-a como as mulheres de 1147 que defenderam Lisboa dos mouros. Somos invencíveis. O conflito escalou, Sofia foi demitida, Miguel banido, mas o dano à reputação era real. Beatriz enfrentou a imprensa numa conferência no Hotel Ritz, voz firme. O amor não é escândalo, é força. A Vinhas do Tejo celebra todas as saudades, inclusive as que desafiam normas. Aplausos misturados a vaias, mas Ana, ao lado, sorriu orgulhosa. Naquela noite, celebraram com champanhe no terraço do apartamento, fogos de artifício de Ano Novo estourando sobre o Tejo. Mas o ápice viria em fevereiro, com o Festival do Fado em Alfama. Ana convidara Beatriz para subir ao palco, não como CEO, mas como amante. Canta comigo. Beatriz, nervosa, aceitou. O público lutava às ruelas, lanternas chinesas balançando como estrelas. Ana começou amor em tempo de guerra e Beatriz juntou-se, voz trêmula mas verdadeira. O dueto foi elétrico, amor exposto, vulnerável. Mas no meio, um grito, Miguel, bêbado, invadiu o palco. Mentiras. Ela usa-te, Beatriz. Lutou com os seguranças, mas o caos instalou-se. Ana protegeu Beatriz, empurrando-o fora. O teu veneno acabou. A polícia levou, mas o incidente viralizou nas redes. Beatriz, no hospital para cheques, nada grave, sentiu o peso. Perdi tudo por ti? Ana, ao lado da cama, sussurrou. Não perdeste. Ganhaste liberdade. A primavera irrompeu em Lisboa como um fado alegre, com jacarandás roxos pintando as avenidas do Estoril e o ar perfumado de flor de laranjeira. Beatriz e Ana, fortalecidas pelo caos de inverno, teciam uma vida comum, manhãs com café e pão com chouriço na padaria do bairro, tardes de trabalho entrelaçado, Ana agora designer oficial da Vinhas, criando linhas inspiradas em fadistas lendárias.
Chama-se Vozes do Fado, anunciou Ana numa reunião, mostrando rótulos com silhuetas de guitarras e olhos saudosos. A equipa aplaudiu e Beatriz, orgulhosa, beijou-a discretamente no gabinete. Mas as cicatrizes do drama persistiam. Dom Afonso, abalado pelo escândalo, adoecera, uma pneumonia que o confinara à quinta. Beatriz visitava-o semanalmente, levando Ana, e as conversas evoluíam de tensas para ternas. Tu foste corajosa, filha, admitiu ele uma tarde, no jardim de Oliveiras. Eu fui covarde com tua mãe. Não repitas. Ana, colhendo azeitonas, sorriu. O senhor Oliveira, o futuro é colheita boa. Prove este azeite novo, suave como perdão. Miguel, solto sob fiança, não desistia. Enviava mensagens anônimas a Ana, ele volta para mim. Beatriz é só um erro. E para Beatriz, ela dorme com fãs após shows. O veneno corroía, plantando sementes de dúvida residual. Numa noite, após um concerto de Ana no Coliseu dos Recreios, lotado, com ecos de aplausos como ondas no cais do Sodré, Beatriz encontrou uma mensagem no telemóvel de Ana, de uma fã, adorava repetir aquela noite pós-show. Ciúme reacendeu. Quem é esta? Confrontou Beatriz, voz afiada como faca de cozinha lentejana. Ana, exausta, explicou, uma fã maluca. Bloqueia a Beatriz, confia. Já não basta o que passamos? A discussão explodiu como fogo de artifício em Santo Antônio. Acusações voaram, lágrimas caíram. Sempre duvidas. Como o teu pai? Gritou Ana, saindo porta afora para a chuva primaveril. Beatriz, sozinha, afundou sem culpa. Dirigiu até à Alfama, batendo à porta da casa de Ana, um sótão modesto com vista para o castelo, paredes cobertas de posters de Amália e desenhos seus. Ana abriu, olhos vermelhos. Vai embora. Preciso de espaço. Não. Preciso de ti. Beatriz entrou, caindo de joelhos. Eu sou o problema, Ana. O meu mundo de poder me envenenou. Mas sem ti, sou só videiras secas. Ana, comovida, ajudou-a a levantar-se. Abraçaram-se sob a chuva que entrava pela janela aberta, beijos misturados a soluços. Promete, sem mais dúvidas. Somos raiz e flor, Beatriz. A promessa selou a cura parcial, mas o verdadeiro teste veio com o julgamento de Miguel. No tribunal do Barreiro, Beatriz testemunhou contra ele, falsificação, difamação. Ele destruiu confiança por ciúme, disse ao juiz, voz firme. Ana, ao lado, apertou-lhe a mão. Miguel, algemado, olhou-as com ódio. Vocês acham que ganharam? O mundo não aceita duas mulheres assim. O juiz condenou a 2 anos, mas as palavras ecoaram. De saída, repórteres cercaram-nas. Senhoras Oliveira Moreira, como lidam com preconceito? Beatriz, impulsionada por Ana, respondeu, com amor. E com a força de Portugal, terra de exploradores, não de medos. A notícia correu, transformando o drama em inspiração. Associações LGBT+ convidaram-nas para palestras. A Vinhas lançou uma campanha Amor Sem Rótulos, vinhos com garrafas decoradas em arco-íris de azulejos. Vendas dispararam e Dom Afonso, recuperado, brindou na TV. Minha filha ensinou-me a envelhecer bem. Mas o clímax pessoal veio em maio, com a Romaria de São Martinho em Marco de Canaveses, não, espera, em Lisboa, adaptado, o Festival de Sintra, místico como as lendas das rainhas mouras. Beatriz planeou uma surpresa, alugou uma vila nas colinas, com jardim de camélias e vista para o Palácio da Pena. Casa contigo, Ana. Não em papel, mas em alma.
Sejas minha para sempre. Ana, chorando de alegria, aceitou com um anel de prata filigranada. Sim, mas com fado diário e vinho tinto nas veias. A cerimónia íntima foi no jardim da vila, só família e amigos, Dom Afonso a ler um poema de Camões sobre amores eternos, amigos fadistas cantando estranha forma de vida. Beatriz, em vestido branco com bordados de videiras, e Ana em negro fadista, trocaram votos sob um arco de flores. Na saudade e na alegria, no Tejo e no Douro, eu te escolho. Mas no auge da festa, um telefonema, um investidor conservador retirava-se, citando imagem inadequada. Beatriz, dançando com Ana, ignorou, deixa-os. Construímos novo. O amor triunfava, mas o mundo testava. O verão de 2025 banhou Portugal em luz dourada, como o sol que beija as praias da costa vicentina, selvagens e livres. Beatriz e Ana, agora inseparáveis como o fado e a viola, navegaram o pós-drama com graça renovada. A Vinhas do Tejo expandiu-se, uma nova adega no Alentejo, com Ana a supervisionar os rótulos ecológicos, inspirados em flores silvestres e lendas de pastores. És a minha musa verde, brincava Beatriz, beijando-a entre as vinhas, o ar quente carregado de terra e promessas. Dom Afonso, transformado, visitava Lisboa mensalmente, trazendo cestos de figos do Ribatejo e histórias de juventude, amores proibidos na ditadura, segredos guardados como vinho em barrica. Vocês deram-me segunda chance, dizia, abraçando-as. Até Miguel, da prisão, enviou uma carta de arrependimento. Ciúme me cegou. Sejam felizes. Ana perdoou em silêncio. Beatriz queimou a carta, mas o gesto fechou o ciclo. O conflito final veio não de fora, mas de dentro. Ana, grávida? Não, mas um sonho partilhado de futuro. Quero adotar Beatriz. Uma criança como nós, livre de julgamentos. Beatriz, aterrorizada pela herança de rigidez familiar, hesitou, e se falharmos? O mundo ainda julga. Ana, paciente como o mar, levou-a ao Algarve, terra dela. Caminharam pelas falésias de Sagres, onde o Atlântico ruge como hinos dos descobridores. Olha o mar, Beatriz. Ele não julga, leva tudo, purifica. Seremos mães assim, fortes, inclusivas. Sob o céu estrelado, numa praia deserta, Beatriz rendeu-se. Sim. Uma família nossa, com fado e vinho, azulejos e abraços. De volta, iniciaram o processo, visitas a orfanatos em Setúbal, histórias de crianças precisando de raízes. O burocracia português, lento como o comboio do Douro, testou-as, mas o amor prevaleceu. O clímax emocional veio no outono, com um nascimento simbólico. Adotaram uma menina de 5 anos, Inês, órfã de imigrantes cabo-verdianos, com olhos grandes e riso contagiante. O batizado foi na sede de Lisboa, com Dom Afonso como padrinho, cantando Ai, se eu te pudesse abraçar para a neta adotiva. Inês chamou-as Mãe Bia e Mãe Ana, e o mundo, pela primeira vez, pareceu completo. Mas o drama não acaba sem eco. Numa entrevista à RTP, uma jornalista conservadora questionou: 2 mães? E a tradição portuguesa? Beatriz, com Inês no colo, respondeu: tradição é amor, não forma. Portugal descobriu o mundo, agora descobrimos famílias novas. Aplausos virtuais inundaram, e a Vinhas lançou Família Eterna, vinhos para celebrar laços. Ana compôs um fado para Inês, pequena saudade minha, voz e quando em concertos lotados. Anos fluíram como o Tejo, Inês cresceu correndo nas vinhas, aprendendo fado e uvas, amando sem medos. Beatriz, menos CEO e mais mãe, delegou, encontrando equilíbrio. Ana, estrela do fado moderno, dedicava canções a elas.
Num entardecer no mirador da Senhora do Cabo, onde tudo começara, Beatriz e Ana sentaram-se com Inês adormecida no colo. O sol punha-se, tingindo o céu de púrpura. Chegamos longe, amor, sussurrou Beatriz. Ana sorriu, beijando-a e o fado continua, mas agora é de alegria. O vento levou as palavras, como sementes para novas vinhas. Num mundo de dramas e saudades, o amor delas era a redenção humanista, prova de que, em Portugal, corações ousados florescem, desafiando tempestades com raízes profundas e asas livres.